Olá, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo nesse canal. É o segundo vídeo. Vamos ver como vamos sair. Já tomei meu café, já arrumei minha cama, já me arrumei também, já cuidei de mim. Agora eu vou terminar aqui no meu quarto. Tô pensando em passar um pouquinho de roupa, olha ali pra vocês verem. Tô com bastante roupa pra passar, mas com esse calor não tá dando, não tô tendo ânimo. Nossa, eu tô suando demais. Não sou muito de suar, mas a hora que o calor tá demais. E como minhas quartas é em cima e minha casa é sobrado, eu acho que é mais quente, esquenta muito. Gente, eu quero te mostrar pra vocês, meninas. É esse criado mudo que eu comprei pra pintar. Eu mesma que pintei, envernizei, do jeitinho que eu queria. Queria um criado mudo retrô. Aliás, eu gosto tudo que é retrô. Eu falo que eu sou vintage. Aí eu pintei na cor gel, tabaco, envelhecedor e as gavetas de branco. Aí eu comprei esses puxadores pra destacar junto com a cor do gel. Tinha aquele puxador de flor também, mas eu queria que destacasse, porque como a gaveta ia ser branca e a parte de cima ia ser gel envelhecedor, que é a cor forte, né? Que é o tabaco. Então eu achei que ia ficar meio apagado o puxador de flor. Ainda tô criando coragem para poder comprar uma penteadeira e eu mesmo pintar. Só que essa cor puxa muita poeira, puxa pelinho. Então não sei se eu vou mais pintar. Eu prefiro comprar pronta, uma branca. Já cheguei a ver no site americano um preto. Eu achei que combinaria muito bem aqui no meu quarto. Comprei essa prateleira. Lá no site era amado. Amei por causa do gancho. Gancho não, como que chama isso? Suporte, né? É diferente. Parece um Z, né? Achei muito bonito. Aliás, recomendo, gente. Veio certinho. Material muito bom. Aí eu comprei esse também. Não repara também bagunçadinho aqui, porque eu coloco aqui atrás da porta umas coisinhas que ainda não consegui arrumar um espaço para isso aqui. Ali tem os livros meu, que eu faço faculdade. EAD. Tem umas caixinhas minhas de costura, de joia, caixinha de manicure. Tem alguns sapatos que eu enfiei ali, porque eu não tô guardando mais dentro de móvel com porta, porque cheguei a perder sapato. Descascou bota, gente, bota, descascou inteirinha dentro do móvel, que era uma sapateira fechada. Não coloco mais. Ali em cima tem uma bandeja minha, que eu coloco perfume, creme. Fiz uma lata também de. Essa lata aqui era de. Aquelas latas de feijoada, né? Acho que é feijoada mesmo. Coloquei pente. Aqui tem um shampoo que eu comprei aqui quando falta no banheiro. Aí tem aqui. Essa caixa redonda eu guardo um pouco de maquiagem. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa baguncinha. Aqui, ó. Deixa eu tirar daqui da frente. Olha, gente, aqui. É meu porta-maquiagem. Eu também que fiz. Tem alguns batons que eu gosto. Batom. Nossa, corretivo, as coisinhas. Gosto muito dessa base aqui do Boticário, gente. Vale a pena, que é da Make B. Ele já tem o protetor solar, tem o ácido hialurônico. Recomendo. Aqui eu coloquei ainda, mas aqui dentro eu coloco absorvente. Certinho, né? Aqui tem algumas joias minhas, biju, né? Aqui um pouco de maquiagem que não coube ali. Meus perfumes. Então, aqui tá uma baguncinha. Eu tenho que criar coragem de arrumar, desapegar um pouquinho. Não. Tenho sapateira, só se fosse comprar aquela sapateira que não fosse fechada ou que tivesse atrás, né, aqueles furinhos pra entrar o ar. Ah, tá, deixa eu mostrar pra vocês a minha prateleira também que eu comprei no site Aramado. Gente, essa aqui, ó, ela vem já com os. Ai, cabide, cabideiro. Aí aqui coloca a roupa de cabide que eu tô usando, que eu não gosto de guardar dentro do guarda-roupa de novo. Aqui guardei minha bolsa aqui em cima.
Ai, gostei muito. Eu tinha aquele cabide de chão, né? Ai, nossa, como é que lá ocupa espaço? Esse pelo menos não ocupa. Então é isso aí. Aqui é um pouquinho do meu quarto, então, né? Na minha baguncinha. Na minha menininha. Mili. Então, olha como que bate o sol aqui de manhã nessa janela. Ai, meu quarto fica um forno. Mas graças a Deus. Eu gosto de limpar na parte da manhã, depois eu desço, fico lá na sala, na cozinha, resolvendo as coisinhas lá, porque aqui em cima não dá pra ficar à tarde. Então é isso aí, gente. Espero que gostem de conhecer um pouquinho de minha rotina, um pouquinho do meu dia a dia. Estou aprendendo muito. Tenho muitas inspirações aqui no canal que me fez fazer esse canal, criar esse canal. Aliás, esse canal não, o YouTube, já tô aqui no YouTube desde 2017. Mas o canal mesmo eu comecei semana passada.